Luiz, bora ver as passarinhas. Ô, papai. Dá uma tia. Oi, meu bem. Olá, papai. Ah, primeiro dia do ano, 2018. Um beijo pro papai. Manda um beijo. Aê. Vem, bora lá. Vem, todo mundo. Corre lá, pega eles. Bora. Aqui, Helena. Toma, deixa eu sair na gravação também. Helena. Vai lá com o papai, Helena. Vem, papai. Tá doido? Vamos ver de perto. Tá doido? Tchau, joga um beijo pra mamãe. Amo. Aí, vai. Cadê ela? Primeiro dia do ano. Aí, tchau.